Gente, agora com morte na saída de Barra de Santa Rosa. Meu Deus do céu, segundo testemunhas, um caminhão colidiu de frente com um carro de passeio onde vinham três pessoas. Segundo as informações, dois ocupantes do veículo infelizmente morreram no local e uma terceira pessoa ficou ferida. Gente, me diga uma coisa, Cristina do Céu, minha diretora, como é que alguém pode ter saído com vida dentro desse veículo? É um milagre. É um milagre. Olha, a parte traseira... A frente não existe mais, né? Agora, a parte traseira ficou quase toda destruída. E acredite, alguém saiu desse carro vivo. Tá? As equipes da polícia estão no local nesse momento. A gente aguarda mais informações sobre essa tragédia e você vai saber no Cidade Alerta, tá? Quem são as vítimas, de onde são, quais as causas desse acidente, quem errou, por que errou. A rodovia, inclusive, nesse momento está interditada, tá? Olha mesmo, minha gente. Meu Deus do céu. Ó, os informes preliminares que chegaram à nossa produção. Uma mulher e um jovem que seriam mãe e filho, as vítimas, tá? Infelizmente, perderam a vida. E uma terceira pessoa... que saiu desse carro com vida, ferida e foi encaminhada ao hospital da região, tá? Lembre-se, esse caminhão, como você está vendo nas imagens, está de maneira cruzada na rodovia, é por isso que ela está interditada, tá? Ele pegou o carro, Cristina, o carro parou praticamente no acostamento, né? Com certeza um deles invadiu a faixa contrária. É mão única, né? É uma via de mão dupla, mas com faixa única. Esse trecho, você vê, não pode ultrapassar, né? Tá ali as duas listinhas amarelas contínuas. Ó, por essa imagem leva a gente a acreditar que foi o caminhão que perdeu o controle por algum motivo, invadiu a ficha contrária e atingiu o veículo Gol, o carro de passeio, tá? Meu Deus do céu. Nossas condolências às vítimas, né? Que essa terceira vítima que conseguiu sair com vida desse amontoado de ferro e aço que se tornou esse carro, que ela possa sobreviver, tá? Porque de fato foi um acidente muito grave, com proporções desastrosas. Meu Deus do céu. Meu povo, vamos voltar a falar só do acidente na saída de Barra de Santa Rosa. Por favor, põe na tela de novo as imagens, que nós temos a confirmação da morte do filho e da mãe, né, que estavam no veículo. A família estava dentro desse Gol, esse veículo de passeio, tá? Pai, mãe e filho. O filho saiu com vida, tá? Foi resgatado, encontra-se nesse momento no hospital, lutando pela vida. Já o pai, já o filho e a mãe não tiveram a mesma sorte. O pai saiu com vida, tá? O pai saiu com vida. Meu Deus do céu.